A Secretaria de Meio Ambiente e Recursos Hídricos, a SEMAR, comemora um marco importante na sua gestão, a redução do tempo médio de análise para obter documentos de licenciamento ambiental. Dados fornecidos pela Diretoria de Sistema e Tecnologia da Informação e também pela Diretoria de Licenciamento Ambiental mostram que os prazos para a obtenção das diversas licenças ambientais tiveram uma redução de um ano para outro. Do outro lado, a comunidade empresarial e quem utiliza o serviço do licenciamento experimentou uma redução progressiva na análise dos processos. O órgão diz que é um dos compromissos aprovar esse, essas licenças no maior tempo possível. Os resultados refletem o esforço da SEMA, tanto na. Promoção de um ambiente favorável para o desenvolvimento sustentável, como na preservação dos recursos naturais e também aliando a viabilidade dos projetos empreendedores no Piauí.